Ei, olha, ainda funciona. Você não vai me deixar aqui, vai? Se mexe. Eu não vou mudar nenhum. Alguma coisa embaixo? Não tem saída. Peguei. Bom, vamos sair daqui. Olha, sobre a Tess, eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess. Nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disseram é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa.
Agora sim. É, vai ser mais rápido passar por aqui. Cara. Quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Oi, amigo. Que droga. Devemos subir? Não. Tem um cabo lá em cima. Temos que dar a volta. Vagalumes. Digo, vagalumes de verdade. É, percebi. Me desculpa. Desculpa, eu me perdi por um segundo. Merda. Por aqui também não. Vamos lá.
você, viu? Onde você encontra ele? Hã? Lugares diferentes. Você nunca veio aqui, não é? Eu sei que ele mora aqui, mas... Não, nunca estive aqui pessoalmente. E essa fumaça, você acha que é ele? Eu espero que seja. Bom, então... Vamos conferir. Vamos, vem. Vou quebrar isso. Vamos, tem outro caminho. Aqui embaixo. Olha onde pisa. É uma boa queda. O que é isso? Merda. Você tá bem? Eu tô tentando aprender a assobiar. Você não sabe assobiar. Parece que eu sei assobiar. Por aqui. Me dá um tempo.
emperrado do outro lado. Ei, me empurre. Não, essa não é uma boa ideia. Eu não consigo empurrar você. Tem outro jeito de abrir isso? Tá. Me dá o pé. Agora, abra o portão. Só isso. Certo. Cuidado. Certo. Certo. Ok. Tadá. Parabéns. Obrigada. Então a gente consegue um carro com esse seu amigo. E depois? Depois, vamos procurar o Tommy. A Marlene disse que ele é seu irmão. O que importa é que ele era um vagalume. Vai saber aonde te levar. Ah, tá. Ele mora longe, então precisamos do carro. Ei, olha! Gnomos. É, são gnomos. Cara, eu tinha um livro de arte cheio deles. Sempre achei eles muito fofos. Mas fadas não. Elas me assustam. Então tá bom. Olha só isso. Você já jogou isso? Não. Mas tinha um amigo que sabia tudo sobre esse jogo. Ah, parece que tem uma personagem chamada Angel Knives que... Ah, como é que é? Ela fazia um buraco no seu estômago e depois cortava sua cabeça com um chute. Eu nunca fui muito fã dessas coisas. Eu queria saber jogar. É um trabalho do Bill. Mais alguém mora nessa cidade? Que eu saiba, só ele. Uau! Olha esse lugar.
Cara, isso é meio triste. O quê? Toda essa música aqui parada. Sem ninguém pra ouvir. Não sei. Isso não é certo. Nossa! Uau! Que diabos foi isso? É, mais uma armadilha do Bill. Seu amigo é meio paranoico, né? Você está sendo gentil. Qual é a desse cara? Ele nos ajudou a trazer umas coisas para a cidade. Ele sabe como achar coisas. Espero que a gente não exploda tentando achar ele. Olha onde pisa, você vai ficar bem. Muito bem. Ah, cara, você tem que me ensinar a fazer isso. Viu, sabe usar um arco? Acho que sim. Deixa eu usar. Eu atiro muito bem com essa coisa. Que tal a gente deixar esse tipo de coisa comigo? Podemos estar os dois armados. Um cobre o outro. Acho que não. Olha, podemos usar isso. Tá limpo, subindo. Tá bom. Joel? Escuta. O Bill não é exatamente um cara muito estável. Quando chegarmos lá, deixa que eu falo. Entendeu? Eu entendi. Isso tem que ficar claro. Ele não gosta muito de estranhos. Tá bom. O Bill é um cara legal, mas...
Ele precisa de um tempo para conhecer você. Vê esse cabo. Fique embaixo dele com a cabeça baixa e vai ficar tudo bem. Ah, tá bom. Escutou isso? É. Ah, droga. Essas coisas são muito legais. Esse é um jeito de fazer. Tá vendo isso? Afaste-se. Vamos. Fique perto. Peguei você. Droga, o que aconteceu? É mais uma armadilha idiota do Bill. Essa geladeira pode ser o contrapeso. Ok. Corte a corda e eu vou descer. Dentro. Estão vindo! Joel! Puxa, corre! Ellie, como é que tá? Correndo o mais rápido possível! Você consegue? Tudo bem. Toma, pega! Obrigado. Que droga! Vamos! Não tá cortando! Rápido!
E tal. Oh, Ellie. Ei, o que você... Joel? Bill. O que você Bill. Tá fazendo? Vira pra lá e fica de joelhos. Pera, fica calmo. Vira pra lá e fica de joelhos. Não força a barra. Fica calmo. Tem alguma mordida? Não. Alguma coisa brotando? Não, droga. Eu tô limpo. Se eu vir algum fantasma... Ai! Para, filha da puta! Terminou? Se eu terminei? Vocês entram na minha casa, detonam as armadilhas, quase quebram o meu braço bom. Quem é essa pirralha? O que ela está fazendo? Quem eu sou não é da sua conta. Estamos aqui porque você deve favores ao Joel. Pode começar tirando isso. Eu devo favores ao Joel. Isso é piada. Eu vou ser direto. Preciso de um carro. É piada mesmo. Joel precisa de carro. Bom, se eu tivesse um carro, que é claro, eu não tenho, por que eu daria ele pra você? Hã? Claro, Joel, vai em frente, pega meu carro, aproveite, pega a comida também. Olhando você, parece que precisa de uma dieta. Escuta aqui, sua merdinha. Foda-se, você me algemou! Eu preciso que você fique quieta. Tá bem? Qualquer favor que você pensa que eu devo não vale tanto. Na verdade, Bill, vale sim. Não importa, porque eu não tenho um carro funcionando. Mas tem algum na cidade. Peças. Tem peças na cidade. Significa que poderia consertar um. Está bem. Eu vou fazer isso. Vou precisar de alguns materiais. Estão do outro lado da cidade. Você me ajuda a buscar eles e talvez eu possa montar alguma coisa que funcione. Mas depois disso, não te devo nada. Tudo bem. Acho que vamos morrer em alguns dias mesmo. Beleza. Vamos lá. A cidade inteira está cheia de armadilhas. Não me percam de vista. Seria difícil. Para com isso. Tá certo. Peguem todos os materiais que quiserem ou que possam ser úteis. Obrigado. Ellie, veja se tem algo que possamos usar. Tudo bem.
Você sabe jogar isso? Sei. Muito mal. Eu sempre quis aprender. Ei, Bob Fischer! Não toque nesse tabuleiro! Bob quem? Deixa quieto. Encontraram tudo? Tudo bem. Tá, Eric, vamos. Não deixem a porta aberta. Beleza. Temos que ir até o outro prédio, subindo as escadas. Vamos! Só fique comigo. Não acredito que você concordou com essa palhaçada, meu. Você devia ter deixado eles para trás. É um trabalho, só uma entrega. Você não estava brincando. O que vai entregar? Ele é uma figura. Essa pirralha? Foda-se também. Espero que você saiba o que está fazendo. Esse cara tá brincando. Para onde vamos, Bill? Meu outro esconderijo tá mais para Arsenal. Peraí, achei que a gente ia consertar um carro. Nós? Sabe consertar um... Bill, só... Como eu disse, precisamos de coisas do outro lado da cidade. Eu nunca vou para esse lado porque está cheio de infectados. Vamos precisar de mais armas. Aqui dentro. Ah, eu estava querendo arrumar isso. Relaxa, não é nada. Ah, você não respondeu a minha pergunta sobre a peça. Achei que vocês eram inseparáveis. Está ocupada. É, claro. Ocupada. Parece... Tem problemas no paraíso. É alguma coisa assim. Bom, vamos lá. Por que você não conserta um desses carros? Nossa, você é um gênio. Todo esse tempo, por que eu nunca pensei em consertar um desses carros? Ah, tá. Não seja babaca. Os pneus estão podres e as baterias mortas. Você terminou? Não quero nem pensar em como os motores estão por dentro. Só os militares fazem baterias novas. Que troca! Infectados! Merda. Aponte e atira. Certo. Você tem que verificar as barreiras de novo. Você ignorou as coisas mais simples e agora está pagando por isso. Sabe o que isso significa? Pegar todos os suprimentos do armazém e arrastar até o portão do leste. Agora ele está falando sozinho. De novo. Então, ele vai levar você... Eu? Joel, por aqui. E subindo. Você escolheu um lugar e tanto pra morar, hein?
Por pior que seja, pelo menos essas coisas são previsíveis. As pessoas normais é que me dão medo. Você deveria entender isso. O que é isso? Nada. Acha que esse portão segura eles? Eu tranquei, eles não têm a chave. E para que lado? É aqui, é no porão. Vamos por aqui. Bom, é aqui. Você, não toque em nada. E você, feche a porta. Coragem. Ah, ah. Quê? Preciso de uma arma. Não, não precisa. Joel, eu me viro sozinha. Não. Olha... Fica aqui. Certo. Eu vou ficar esperando vocês dois me matarem. Esse é o pior trabalho que você já aceitou. Tá lá em cima. Como é que a Tess topou essa missão suicida? Foi ideia dela. É? Bom, então ela não é tão inteligente como eu pensava. Mas que se dane. Sério, você tem que levar essa menina de volta. Eu não posso levar ela de volta. Então manda ela passear, procurar seu caminho. Eu vou te contar uma história. Era uma vez... uma pessoa de quem eu gostava. Um parceiro. Alguém que eu precisava proteger. E nesse mundo, isso só serve para uma coisa. Matar você. Então sabe o que eu fiz? Eu me toquei. E percebi que tenho que ficar sozinho. Bill, olha, não é assim, é... Bobagem. É assim, sim. Ei! O que eu disse quando descemos a escada? O que eu disse? Eu só tô arrumando as suas revistas. Não! Mexa! Que droga. Se você continuar bancando a babá por muito tempo, vai acabar Bill, se dando mal. Podemos continuar logo com isso. Toma. Agora vamos continuar. Antes de continuar, eu tenho uma coisa para mostrar. Achou algo? Brinquedinho novo da caixa.